Senhor presidente, novos pares, cumprimento aqui o Gilson do Pitoresco, que está presente na galeria, cumprimento os demais também, funcionários presentes e a todos que nos assistem e nos ouvem. Bom dia a todos. Gostaria de agora estar pedindo a técnica, no caso, para fazer a apresentação de filmagem. Por favor, a técnica. Nós estamos aqui na Avenida São João, aqui no bairro do São João, naquele local em que eu acabei denunciando no ano passado um radar que foi colocado atrás de uma árvore. E depois de um certo momento, as árvores foram cortadas, só que essas árvores, o que sobrou dela ainda continua aqui, que são os tocos. E esses tocos, o que ele está provocando? Está provocando muitos acidentes, principalmente de pessoas que são deficientes, de idosos, e quem anda com carrinho de feira, ou mesmo cadeira de roda, tem dificuldade para andar por aqui. Então, a gente acabou cobrando o ano passado por várias vezes, mas até agora nada. Então, nós viemos aqui fazer essa filmagem de hoje, justamente para todos. Bom, essas imagens são ali da Avenida São João, próximo ali ao número... Deixa eu ver aqui... A 351, tá? No São João. Bom, é o seguinte, ali foi um local onde o ano passado acabei por várias vezes utilizando a tribuna, acabei denunciando o radar que estava escondido atrás de uma árvore. Em função disso, as árvores foram cortadas, elas acabaram pagando o pato no caso, e nisso nós fizemos duas indicações esse ano, uma no dia 5 de fevereiro e a outra no dia 8 de maio recentemente, solicitando a retirada desses tocos que estão atrapalhando a passagem dos pedestres. Você imagina um cadeirante tentando passar por ali, tá certo? Agora, o que aconteceu? Aconteceu que a moradora que está próxima ali, ela foi notificada para fazer a calçada. Agora, existe o artigo 30 do Código de Postura que diz o seguinte: os passeios danificados por arborização nela existente serão reconstruídos a custas do município. É uma lei complementar 68 de 2008. Então, quem deve fazer essa calçada, no caso, é a prefeitura, e não a moradora, como foi notificada aqui. Então, seu prefeito, tá, eu acho que já foi feito aquele erro ali na Avenida São João. Agora, custa retirar aqueles tocos? Nós pedimos a retirada desses tocos por duas oportunidades, inclusive também apresentado aqui na tribuna. Então, fica aqui esse pedido desse vereador, ao novo vereador Arildo, tá certo? Para realmente tomar providências. Bom, o outro assunto que me vem aqui é o seguinte: também uma denúncia feita o ano passado, na qual nós fizemos uma representação junto ao Ministério Público, contra o seu prefeito, ali na Avenida Davi Lino, em que foi aterrada a Bica do Boi. Nós fizemos aqui hoje um pedido de informação, uma descrição de que maneira foi feito aquele tratamento daquela mina. Então fica aqui, gostaria que a técnica focalizasse aqui, imagens do local hoje. A gente vê que foi feito algum tipo de tratamento. Então a gente gostaria de saber tecnicamente o que foi feito ali. Uma outra foto também, do mesmo local. Tá certo? Porque ali foi cometido um crime ambiental e nisso a gente está pedindo soluções em relação àquele pedaço ali. Bom, semana passada o novo vereador Hernani comentou a respeito daquela contratação do IPT para fazer aquela avaliação técnica junto à ponte Nossa Senhora da Conceição, ponte do São João. E no caso, é importante frisar que nós fizemos dois ofícios ao seu prefeito, inclusive indicações também, para se contratar a empresa
no caso o Instituto de Pesquisas Tecnológicas, tá, da USP no caso, para fazer esse tipo de trabalho. Porque ali, o que está acontecendo é, primeiro, o comprometimento da estrutura devido àquela, àquela barragem que foi feito ali embaixo do rio. Eu estive conversando com técnicos e o que realmente estava preocupado, isso está acontecendo. Hoje, a vazão do rio naquele local, aliás, a liberação de água das comportas ali da usina de Santa Branca, da Light, é de 41 metros cúbicos de água por segundo, que é a vazão que existe, que rege o contrato com a Light e, aí, no caso, a concessionária, no caso, a ANA, que é a Agência Nacional de Água, que é a liberação de 41 metros cúbicos de água por segundo. Agora, a preocupação minha e também de técnicos que eu tive conversando é de que, se aumentar a vazão do rio, justamente no período das águas, por exemplo, o que, que vai acontecer? Vai acontecer um processo que nós chamamos de cavitação. Cavitação nada mais é do que uma turbulência que ocorre na água e isso vai fazer uma, dar uma erosão interna no rio. Isso vai comprometer aquela coluna de cimento que foi feito ali. E outra, vocês notaram também em fotos apresentadas aqui na tribuna, mostrando o que está acontecendo com a cabeceira da ponte. Ela está cedendo. Isso é muito preocupante. Então, fica aqui esse pedido e também um agradecimento, tá, Hernani, de ter me comunicado aí que está sendo contratado o IPT, porque aquilo nos preocupa muito. Porque nós temos duas pontes em Jacareí. Vocês imaginem se uma ponte for comprometida. Tá? O caos que vai ser nossa cidade. Aliás, já está um caos, né? Pelo fato de você ter somente duas pontes. Então, fica esse pedido novamente desse vereador, no caso, ao senhor prefeito. Gostaríamos aqui de estar agradecendo também ao senhor prefeito, de ter nos atendido aí, inclusive o próprio Gilson do Pitoresco esteve lá junto com a gente, ali próximo da Praça Raul Chaves, ali, do lado do Banco do Brasil, em que você tinha, deixa eu mostrar umas fotos aqui, tinha um semáforo de três tempos, não sei se vocês conseguem notar aqui, nesse local aqui, existia uma seta verde permitindo, no caso, a conversão à esquerda, no caso. Isso estava muito perigoso e justamente o Gilson nos alertou com relação a isso aí. Nós tivemos presente, então a gente agradece também o Gilson de ter nos passado essa informação. E hoje ela está assim, ó. Tá? Voltou novamente o que era, com o farol normal. Então, seu prefeito, a gente agradece novamente por ter nos atendido aí, porque realmente estava muito perigoso aquele local. Bom, ainda tenho mais um pouco de tempo. Gostaria de novamente estar falando sobre os vazamentos de água, que não é só aquele vazamento que nós mostramos semana passada, através de fotografias, mas existem vazamentos, falar a verdade, na cidade inteira. Isso nos preocupa muito, porque a água que é cobrada custa muito caro e sendo desperdiçada dessa maneira, olha, é preocupante. Porque aquele vazamento que eu mostrei semana passada já acontece há meses. Eu estive lá passando esses dias aqui, eu notei que ela continua aquele vazamento e não é pouca água, pessoal. É bastante água vazando. Então, tá, isso nos preocupa, como também em outros locais, que o vazamento muitas vezes ocorre na rua inteira. Isso quer dizer o quê? Trabalho mal feito por empresas terceirizadas, no caso. Então, eu cobro aqui do senhor prefeito, no caso, um acompanhamento melhor por parte de técnicos dos trabalhos realizados por empresas terceirizadas. Então, fica esse pedido novamente desse vereador, que está se preocupando com relação a essa questão da água, porque a água é um bem finito, pessoal. Se não cuidarem dela, nós não teremos mais água futuramente.
E o Brasil, ela ainda, ela tem o privilégio de ter, só para concluir só, ela tem, o Brasil tem o privilégio de ainda ter uma boa fonte de água doce no mundo. Então, aqui ficam essas palavras desse vereador e bom dia a todos.